Galera, muita gente é, acha que eu preciso inventar para denegrir marcas ou coisa desse tipo Entendeu? Aqui no canal, tudo que eu faço é errado, sabe? Se eu espirrar, tá errado Tudo que eu faço aqui é errado é, Muitos comentários, zoom, zoom, no zap, zap da vida Que eu não perco nem meu tempo nisso Mas as pessoas tudo relatando, né? Que o vídeo da, da, do doçado Pulse ele deu uma... Uma... Como é o nome? Uma, repercutão, uma repercussão muito grande. Isso é bom para chamar o que vergonha na cara. E... Resolver os problemas. Não lançar um aparelho e não ter um arquivo de recuperação. Isso é inadmissível, galera. Entendeu? Principalmente uma marca que tem nome. Quando é algumas marquinhas até piratinhas, assim, sabe? De baixo custo, bem baratinhas. A gente tem liga, porque... É tão barata. Mas eu fiz um vídeo da Rambol mostrei o aparelho lacrado tá lacradíssimo não mexi em nada não coloquei solda na placa nada os parafusos tudo certinho mostrei aqui outros aparelhos graças a Deus que eu tenho é, graças a Deus eu fico muito feliz porque aconteceu comigo não aconteceu com vocês não recomendo vocês atualizar via OTA tem gente que ah, está mas já atualizei antes e não deu problema realmente disseram que foi nessa última atualização que deu problema não recomendo se vocês estão usando o um aparelho aí. Não recomendo utilizar. Eu tava com muitas travas no aparelho. Tanto no TV Express como no Dorsat Pulse. Aliás, perdão. Não, até no Long Demand. Tava impossível de usar. Eu nem fui pro MyFamily. Eu fui dar uma olhadinha no Long ontem. E o aparelho carregava e rodava, carregava de novo. Aí eu digo: pô, deve ter alguma atualização para melhorar isso aqui. Eu instalei até uma VPN na hora. Eu disse: não, instalar uma VPN não. Vou, vou ver se tem alguma atualização. E tem me esquecido. Porque assim, galera, eu fiz confiante que. Na, na, na hora que eu fiz isso aqui. Eu fiz confiante pensando que tinha arquivos de recuperação comum. Por exemplo, a Adoçada sempre deixa disponível lá um arquivo de recover. E eu pensei que realmente isso iria resolver. Eu disse: não, deve ter um arquivo pelo pendrive que a gente restaura o caso ele travar. E se ele travar, é uma, uma forma de eu ver com a galera se, se tem como. Se tem os arquivos dele. E se tem como recuperar. E assim eu. Trago informação para a galera que não sabe. Só que a galera que vende, ele sempre acha que a gente é que está mentindo. Por quê? Porque eles estão vendendo. Eles são vendedores de aparelhos, né? Então, sempre eles estão numa loja, vem trabalhar lá na Santa Figênio ou qualquer outros lugares assim. Então, são pessoas que estão vendendo e não quer que a gente mostre a verdade. Só que aí tá lascado, meu filho. Aqui no meu canal, a gente não tá aqui para passar pôr em marca. E olha que Lucas e Anderson vendem esses aparelhos. E eu não recomendo vocês comprar nenhum. Entendeu? Eu não recomendo vocês comprar não, galera. Se vocês quiserem atualizar depois aí, do nada, achar que vai resolver o problema, atualiza. Mas o, o, uma coisa é certa: aqui no nosso canal a gente vai sempre trabalhar com a verdade, graças a Deus. Isso não me faz falta. É, esse aparelho aqui, eu até abri para fazer o vídeo para vocês agora que eu encerrei. Ó, tá vendo ele aqui? Ó, lá no chão, ó. Vou mostrar. Ó, é no inferno aqui, ó. Pra você ver que realmente eu não faço questão. Tá aqui, ó tá vendo? Não faço questão, galera. Por quê? Papai do céu me dá condição para isso. Tá aí ó. Aí ó. Entendeu? Papai do céu me dá condição para isso. E tem outros aparelhos aqui. Você acha que eu vou ficar me perdendo meu tempo, me preocupando com isso? Não, galera. Graças a Deus, não nessa parte não beleza mas não recomendo vocês comprar nem a pau essa bomba não compre não presta não vale a pena entendeu agora se vocês que quiser ver o meu vídeo que eu mostrei a verdade para vocês agora eu quebrei ele mas se vocês quiser ver realmente o vídeo na verdade lacradinho ainda tudo certinho antes de quebrar ele agora que ele ficou aberto aqui que eu terminei o vídeo né aí vocês vão entrar aqui na rumble que eu Mostrei como ele ficou se comportando. Troquei aqui a fonte, mudei de várias coisas e mostrei para vocês tudo funcionando. Vocês estão vendo aqui, eu mostrei um pouquinho aqui na tela, né? Como vocês estão vendo ali, a HTV7 rodando liso, desliga e liga aqui, ó, umas mil vezes. O aparelho é meu, eu quebro da forma que eu quiser, galera. Quem comprou foi eu. Tem até a câmera, o resisto que eu comprei e a forma que eu paguei, tá? Tenho como até pedir aonde foi que eu comprei, como eu paguei o equipamento. Até pelo Pix foi assim, uma transferência bancária. Como foi que eu paguei? Entendeu? Então, galera, aqui no meu canal não foi ninguém que me pagou não, eu que comprei esse aparelho. Só que não deu certo. Para mim é uma merda. Além de usar um serviço terceirizado, ainda como é que se diz? Tem uma baixa qualidade nas placas. Eu tinha avisado para vocês. Placa de média qualidade, né? Então, então é isso galera, aqui no nosso canal é transparência, não tem frescura. Não tem meio termo aqui no nosso canal. Eu não tenho, não tenho nada a ver com se você vende o um aparelho, deu errado pra, não deu errado pra mim e vocês querem que eu passe o pano para vocês, porque vocês vendem, se lasquem. Não tem nada a ver com isso, não. Eu tenho pena dos instaladores aí de verdade que vai ter algum cliente que vai começar a atualizar e vai dar B.O. Vocês não tiraram já esse, esse negócio né? porque esses vídeo meu é incrível, chega sempre na marca desses caras. Sempre chega para esses caras, sempre, sempre, sempre. de agora não. Qualquer vídeo que eu faço, sempre chega lá. Eles vão tirar, né, da loja. Não me interessa, Ah, Lendo, mas pô, cara quebrou o um aparelho ali, galera. Eu tenho um aparelho aqui que eu preciso até usar. Uma TV parada aqui, eu tô usando a HTV, né? Uma TV parada, me Box logo 2, 1 e o 2 parado. Tem ali Toro Toro Box tem aparelhos aqui que eu nem estou usando. Que eu nem tô lembrado que ela é stream. O Red Only tá com minha filha, né? Que vocês perguntam, né? O Red One. tá está com minha filha. Todos funcionando. E se eu também tenho um Amazon Fire Stick aqui, vou ali, ó. Não satiscia se compro. Um ano de, de Red Play, um ano de TV Express, O que tiver mais barato. A TV Express não, que está travando muito. Um ano de My Family, um ano de Red. Como minha televisão também tem minha, minha TCL ali, que vocês viram. Red Play, ela tem. Tem Redplay e tem uma FM que eu já instalei nela já. Uma televisão Android. Tem uns macetes de instalar né, do aplicativos. Tá rodando lá. Entendeu? Até aqui no nosso canal a gente não passa o paninho não, meu filho. Não presta. Quebra. Vai pro lixo. Já era. Entendeu? Acabou assim. Trabalhando aqui sempre com transparência pra vocês e com verdade, galera. Passamos pano e marca não. Eu já disse pra vocês. Quero que todo esse lasque. E lembrando, tá? Lucas e Anderson vendem esse aparelho no canal. E nem por causa disso me censura para dizer o que eu acho aqui do aparelho, se eu recomendo ou se eu não recomendo, tá bom? E não recomendo esse aparelho. Agora, se vocês quiserem comprar para travar, comprem e fiquem vendo aquela tela do doçado o tempo todo ali, infinita, como vocês vão ver no vídeo, caso vocês tenham interesse de ver, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!